afternoon, ladies and gentlemen. Thank you for... acho que tem que mudar para português mesmo, né? Não sei falar mais inglês, infelizmente. Há 20 anos no Brasil e mesmo assim lendo alguma coisa, perco muito vocabulário, né? Bom, gente, sejam bem-vindos ao programa Tendências aqui na InfoMoney TV. Eu sou Bo Williams, analista da Clear Corretora. Alguém está batendo aqui nos nossas paredes, alguma coisa assim. Hoje é um dia de bagunça aqui no estúdio. Bom, ontem eu falava sobre uma queda no mercado com um alvo na casa de 62.700 a 63 mil pontos na Ibovespa, né? Na Ibovespa. Continua assim, caindo vagarosamente no gráfico de 15 minutos e 60 minutos. E eu acho que a gente está numa realização e podemos esperar mais queda sem força, acima de linhas verdes, subida sem força, acima de linhas verdes. Palavras-chave, linhas verdes. Então, não tem boas vendas, mas também não tem relação risco-retorno aqui. Então, eu já pedi para todo mundo ficar quieto enquanto a gente tiver uma realização um pouco mais forte. Acho ainda que nada acontece até depois do carnaval e vamos ter uns 2 ou 3 meses para frente, meio devagar, meio andando de lado. E vamos começar a subir fortemente em abril para o resto do ano. Especulação minha. Mas vamos estar aqui todos os dias vendo os gráficos e confirmando ou mudando de ideia se for necessário. Lucas, por favor, vamos para a tela aqui para ver o que o Prisma está dizendo. Ontem, se você lembra, eu mostrei para vocês vários asteriscos N e asteriscos vermelhos, e quer dizer que o 15 minutos continua vendendo. Veja tantas vendas no 15 minutos, muito mais do que ontem. Só algumas compras aqui, 6 compras no 15 minutos. Então, 15 minutos vendido, 60 minutos, asterisco são neutro e vermelho, também mais vendas nos 60 minutos, mas você pode perceber que a grande maioria aqui nos 60 minutos em condição técnica neutra. Quando 60 minutos está em neutro, cara, esquece, você não vai subir, não vai cair. O gráfico diário, olha, entrando nas vendas, ó, asterisco vermelho, um monte de asterisco N, quer dizer, saiu de compra e foi para neutro. Então, tem várias vendas e várias compras, mas a grande maioria, condição técnica neutra. Isso está começando a me lembrar da situação em dezembro, quando a gente só achava neutro, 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 neutro em todos os lugares. É o gráfico semanal, olha assim, RaiDrogasil entrou na compra de novo, CMIG, Timp3, alguns papéis saíram da compra, ou mais alguns entraram na compra, quase nada na venda. E aí tem bastante coisa na compra ainda. Então o gráfico semanal continua bonito e se a gente conseguir deixar o gráfico de 60 e o gráfico diário entrar de novo para cima, tem uma base muito boa pelo gráfico semanal para continuar subindo mais para frente. Então, vamos tirar o Prisma por enquanto. Esse é o Ibovespa no gráfico diário, vamos lá. Ibovespa no gráfico diário. Acima de 1, 2, 3 linhas verdes, mas a gente tem, de novo, mais uma vez, a gente tem fractais que estão desalinhados. Se você perceber que essa linha 72 e essa linha 305 estão alinhados para cima, mas você percebe que 305 e 1222 estão alinhados para baixo, então a gente tem luta aqui. Luta é consolidação. Luta não dá para acreditar em forte rompimento e ir até a lua. Se a gente não for até a lua, a gente está em consolidação. Tipicamente, a gente pode imaginar, então, uma consolidação assim. Sobe aqui, pega os stops, volta para cá. Então, a gente está falando, no gráfico semanal, de que podemos voltar facilmente para 56 mil, facilmente. O fato é que o gráfico diário está sem força, o fato é que ainda tem essa luta entre o gigante e o grande, quer dizer, a gente precisa mais tempo. Eventualmente, o gigante vai fazer festa na casa dele, o grande e o pequeno, todo mundo junto, podemos pensar em algo assim. Mas, por enquanto, está cedo demais para acreditar nisso. Eu não vou arriscar o meu dinheiro tão bem, assim, suado, em uma condição técnica desfavorável. Tá? Isso é um exercício de longo prazo, né? Longo prazo. Vamos ver 60 minutos, só para ter um pouquinho mais informação, mais resolução. Beleza. Quando você perde uma linha verde, o alvo é a segunda linha verde. Então, nosso alvo é 63 mil. Vamos acreditar na continuação da queda até chegar em um ponto importante de suporte. Qual é o ponto importante? Suporte 72 e 305 proibido vender. Isso é 63 mil pontos. Então, a ideia é chegar aqui. E esperar um candle com máximo maior. Se não tiver um candle com máximo maior, nós podemos voltar para 62 mil, né, antes de tentar repicar. Então, o ponto de tentar repicar 63 e 62. E vai ter que seguir os candles. Ah, posso comprar agora? Não, porque os candles estão fazendo topos e fundos descendentes. Então, no curtíssimo prazo, não há compra. Só seria compra quando os candles parem de cair e começam a subir. Deixa um pivô para a gente, para ter um risco pequeno. Agora, eu vejo uma dificuldade, um potencial problema aqui. Nós vamos arriscar essa compra, mas eu já vejo que o caminho não vai ser tão fácil aqui mais para frente. E como é que eu vejo isso? Eu vejo que eu tenho resistência 17 aqui. É a segunda vez que resistência 72 ou 17 aparece. E eu vejo que 34 está prestes de cruzar e aparecer aqui como maior resistência. Então, no melhor das hipóteses, a gente volta para cá, beija aqui, volta a subir, chega aqui de novo, bate em maior resistência, volta a cair de novo para cá. Esse é o desenho que eu posso te oferecer para o gráfico de 60 minutos. Vamos ver se 15 minutos tem alguma coisa para a gente. Mais resolução. Lembrando ontem que eu mostrei esse gráfico para vocês, eu falava sobre a ideia de 72 na segunda aparência de resistência, normalmente segura, né? Que a gente tinha. Resistência 17 aqui, eu não dou valor. Resistência 34, começa a prestar atenção. Logo depois, 72 apareceu aqui, mas essa resistência falhou. Só que apareceu de novo, pela segunda vez aqui, no topo. Like 72 no topo é uma condição técnica muito confiável. E o alvo é suporte 305. E onde está o suporte 305? Exatamente aqui. Nos 63 mil pontos, exatamente a mesma coisa que 60 minutos sugeriu para a gente. Mais do que isso, nós ganhamos uma linha vermelha, aqui. E abaixo dessa linha vermelha é proibido comprar. Então, a ideia é abaixo de 63,800, o alvo é 63,000. Então, amanhã acho que a gente vai continuar na queda. Realização para 63 mil, talvez 62 mil pontos. Ok? Voltando para falar com a turma aqui, Lucas. Mais uma vez, a gente tem evidências de vários tipos gráficos mostrando o mesmo cenário. Então, isso significa que o cenário é mais provável, mais confiável. Então, vou continuar acreditando no pullback para 63 mil, talvez 62 mil. Depois um repique para testar os topos e, mais uma vez, lenga-lenga, lateral no gráfico semanal. Vai ser um movimento de, quem sabe, perto de 8% de variação Ibovespa no gráfico diário, então é considerável para o day trade, né? No day trade nós vamos ter bastante movimento. Aliás, como é que foi o day trade hoje? Deixa eu ver aqui, voltando aqui rapidinho. Vamos ver aqui. Voltando para as telas agora, o Lucas. Aqui, vamos colocar aqui Clear Trade Zone. Eu esqueci, aliás, eu preciso fazer relatório e mandar para a APMEC dos resultados de hoje, né? Todos os dias a gente manda para o APMEC nosso resultado de operações ao vivo. E aí, se a gente fizer um login aqui no Web Charts, ele vai mostrar o que foi o resultado de hoje. Acho que foi uns... ok, 63 vezes 5, 300 pontos no índice e no dólar 100 pontos, 10 pontos. 10 pontos no dólar e 300 pontos no índice. Eu tenho que lembrar de fazer relatório depois do nosso programa aqui. Mas, voltando para falar com a turma, Lucas, vocês podem operar conosco todos os dias na sala da Clear. Somos em 6 analistas, operando mini índice, mini dólar, os principais blue chips. Papéis interessantes, com liquidez, que dão sinais interessantes também para day trade, né? No gráfico de 15 minutos, normalmente, quando não for os índices. Para quem quer aprender a operar, é realmente um ambiente muito interessante, porque você pode operar o mini índice, por exemplo, é muito barato para operar. E também ninguém se machuca nessa fase, operando um contratinho, 2 contratinhos no mini índice. A ideia não é ganhar dinheiro, a ideia é aprender a operar, para que você possa depois operar corretamente. E nós temos vários mentores disponíveis na Clear para te ajudar. Todos os dias estamos lá. A minha média está na casa de 400 pontos por dia no índice e 8 a 12 pontos por dia no dólar. Foi basicamente a mesma de hoje também. Quando o dia começa a estourar e pegar forte tendência, aí sim. Tem dias que a gente ganha 1.500, 2.000 pontos no índice, 40 pontos no dólar. Mas hoje foi um dia devagar. Então, poucos trades e um resultado razoável, né? Voltando para os gráficos. Vamos ver agora PhiCube no dólar. Realmente, gente, eu não estou muito animado para mostrar muita coisa por enquanto. Deixa eu voltar aqui. Não tenho muitos candidatos bonitos e não tem um ambiente muito interessante por enquanto. Dólar, gráfico diário. Dólar, gráfico diário, abaixo de linha vermelha, o alvo é a segunda linha vermelha, nesse caso abaixo da segunda, o alvo é o terceiro. Isso também é a mesma situação do índice. A gente não tem condições ainda para uma boa festa, porque esse vermelho aqui, deixa eu desenhar ele como suporte. Esse vermelho aqui é forte suporte, aqui é forte resistência. Preço entre linhas significa consolidação. Preço acima de todas as linhas é tendência de alta, preço abaixo de todas as linhas, tendência de baixa, e preço entre linhas é uma consolidação. Então, 3083 é o alvo do dólar no gráfico diário, resistência 3436. Tenta pegar alguma coisa aqui nos 60 minutos para ter maiores informações. O dólar falhou, né? O dólar tinha a oportunidade de fazer onda 1, onda 2, onda 3. E falhou, abaixo de linha vermelha aqui, outra aqui. Eu digo o seguinte, se ele perder 3,200, a gente tem chances de ter uma bela queda. De novo para 3,10. Aqui é um ponto muito importante para o dólar, então. 3,197 e 3,189. Se ele perder esses dois aqui, a gente vai ter uma bela queda, eu acho. Por enquanto, a resistência aqui, 3,250 e suporte 3,189. Preço no meio da consolidação, não é um bom negócio, não é. Vamos ver alguns blue chips e a gente vai encerrar hoje cedo, porque não tenho muita coisa para falar para vocês hoje, menos que vocês queiram fazer uma aula de psicologia, alguma coisa assim. Ok, Vale chegou no alvo e bateu cabeça. Que surpresa, né? Eu era muito louco aqui. É interessante InfoMoney, né? No programa do Tiago Salomão, que é um ótimo programa, que é a visão técnica nas sextas-feiras, né? Quando a gente fala que aqui, o preço estava aqui, que o alvo era 30. E aí, já qualifiquei, mesmo antes de falar. Falei, ó, Tiago, vou levar muito ferro aqui no chat, dizendo que eu sou chutão, estupidão, que não sei de nada, que não tem jeito de Vale sair de R$17 e ir para R$30, né? E ela, exatamente o que ela fez, saiu de R$17 e foi para R$30. Porque o que você está vendo nesse gráfico aqui é um estudo estatístico, é um estudo baseado em matemática, né? Não é um chute, não. Mas, chegando no alvo, nos 29 e pouco, 30, sentiu e começa a voltar. Agora, volta para onde? Volta para as linhas verdes aqui. Então, primeiro é importante para prestar atenção, 26,95, e a gente pode tentar novas compras, caso voltar para 24,5, 25, mais ou menos aqui. Aqui eu acho a operação mais interessante para Vale. Petrobras está sofrendo um pouco, consolidado, mas ganhou uma linha verde de novo. Isso quer dizer proibido vender acima de 15,41. Então, acima de 15,41 é só compra. Abaixo de 15,41 pode voltar para o 12. Olha aqui, resistência 34 azul. Tem o suporte 144 em dourado aqui. Então, ou a gente vai comprar acima de 15, o toque no 15,40 ou o toque nos 12, um ou outro. YouTube 4. YouTube 4, a gente deu compra aqui antes de ir para férias, mas o meu alvo era só aqui, né? 33, 34, surpreendeu. Surpreendeu e foi longe. E tem linhas verdes aqui. E se eu não me engano, tem 3 linhas verdes alinhadas para cima. 3 linhas verdes alinhadas para cima. Então, esse é um dos papéis, um dos mais bonitos papéis da Bolsa. Deixa eu tirar esse aqui. Um dos papéis mais bonitos da Bolsa é compra entre 34 e 34,70. E esse aí é para subir para vários dias, semanas ou meses. Eu achei muito bonito esse aí. Muito bonito. Só não gostei muito aqui. Então, quem sabe a gente faz algo assim também. Vamos ter que seguir. Não adianta desenhar em condições técnicas difíceis. Vamos ter que seguir. Bradesco. É bonito também. Muito bonito. Linhas verdes em todo lugar. E o Prisma começando a mostrar várias linhas verdes aparecendo aqui. O ano passado, em julho, também na visão técnica, falei para o Tiago, pode comprar, né? A gente estava em 52 mil. Pode comprar que a gente vai para 62 mil pontos no Ibovespa. Isso foi julho, eu acho. Porque tinha 70 papéis estourando para cima. E o Prisma está começando. Estou vendo muito mais linhas verdes aparecendo cada vez mais no gráfico semanal. É muito bonito para ter base muito forte, para fortes movimentos, movimentos duradouros. Em segundo semestre de 2017 até 2019. Muito bonito. Deixa eu ver. BVMF3. Em linhas verdes de novo. Fez 3 movimentos na contratendência. Um, dois, três. Agora, primeiro aqui, quero ver ele volta para cá. E nós vamos tentar uma compra, quem sabe na casa de 16. Ele tem que superar essas linhas vermelhas aqui nos 16,5. Eu acho que, voltando agora, Lucas, tem vários setores que, quando eles começam a ficar bonitos, eles vão liderar o recovery, a recuperação. E a Bolsa é um desses, então o dono da Bolsa também. Então o BVMF3, para mim, é um termômetro, que eu fico de olho sempre para ver como eu acho a economia daqui 6 meses vai rolar. Nós fizemos 3 movimentos na contratendência, que é saudável, fez uma reação muito boa no fim de dezembro, no início aqui de janeiro. Então, em fevereiro, março, vou estar de olho numa onda 3 para cima no gráfico diário, no BVMF, e se acontecer isso, com vários outros papéis entrando em linhas verdes, acho que eu vou ter confiança em apostar um pouco mais agressivamente para esse movimento que eu estou prevendo aqui, né? No fim desse ano e para os próximos 2 anos, né? 2018 e 2019. Vamos ver. Mas vamos ter que esperar, vamos ter que ter paciência. Voltando para a tela, que eu quero mostrar para todo mundo aqui, é que você pode acompanhar meu canal de YouTube todos os dias aqui. A gente coloca nosso programa online. E também tem outro canal aqui no YouTube chamado A Bolsa na Cabeça, Psicologia do Mercado. E isso é importante porque quando a melhor oportunidade nos últimos 6, 7 anos aparece aqui na nossa frente, temos que estar preparado psicologicamente para tomar conta ou tomar vantagem dessa oportunidade, tá? Então você pode entrar nesse canal, A Bolsa na Cabeça, e estudar 14 horas de psicologia do mercado. Quem faz, fala muito. Tem quantas pessoas aqui? Uns 4.600 pessoas no canal aqui. Todo mundo fala bem desse curso, é gratuito. Então entra lá, prepare-se para bons anos. Não pode ficar com medo, não pode duvidar. Tem que acreditar. E claro, a gente quer que você entre no site da Clear para ver novo site, novos produtos, produtos de renda fixa. Vamos ter muita coisa interessante acontecendo em 2017 aqui no grupo XP. Voltando para fechar o programa, então, Lucas, nós vamos ter várias novas ferramentas. Aliás, o PhiCube vai renascer em 2017 com roteamento de ordens, chart trading, Superdom. E a gente espera, né, ter disponível a plataforma nova PhiCube para todo o grupo XP, para Clear XP e para Rico também. Nós estamos desenvolvendo, o InfoMoney está desenvolvendo algumas ferramentas muito interessantes para que a gente possa fazer mais eficientemente nossas recomendações e nossas carteiras para vocês. Então, tem uma ferramenta onde você vai poder acompanhar todas as recomendações de compra e venda de todos os analistas de todo o grupo. E nós vamos ter uma competição aqui interna, né? Quem é o analista que mais acerta. Então, isso vai ser muito interessante, nova ferramenta, novas quer dizer, recomendações, né, para vocês. Um pouco de competição sempre faz bem para todo mundo, né? E eu vou ganhar. Eu vou ganhar. Pelo menos vou tentar ganhar, né? E vai ser um ano muito, muito bom. Eu já estou sentindo, assim, no meu sangue. Vocês sabem que 2000 foi um ano difícil e 17 anos depois pode ser mudança de tendência. 17 é um número muito importante no Trade System PhiCube, significa o primeiro lugar que nós podemos reconhecer mudança de direção, mudança de tendência. Então eu acho que é isso. Estou muito entusiasmado e eu quero que vocês estejam junto conosco. Conta conosco para te ajudar. Nós queremos seu bem e nós queremos que você tome a vantagem dessa oportunidade que depois de tantos anos a gente está esperando, né? Não dá para hesitar, vamos operar, tá? Então amanhã, amanhã é sexta-feira, então o Tiago vai estar aqui no programa dele. Eu volto na quarta-feira às 17h30 aqui na InfoMoney TV procurando mais tendências, mas eu não acho que vai ser muita coisa bonita não, né? Então calma, calma. Até amanhã na sala da Clear. Um abraço, gente.